E é claro que carpete de madeira é uma das melhores opções que a gente tem para deixar o piso da nossa casa muito bem requintado, sofisticado, muito prático, muito higiênico. Eu falei isso na semana passada e tô voltando para falar a mesma coisa para você. Gente, é a hora de realmente renovar a casa, deixar ela muito mais gostosa. E aonde você encontra carpete de madeira com preço muito bom é na Trevo Detalhes e Decorações. Uma loja de carpete de madeira Bárbara trabalha com várias marcas, marcas de qualidade e preço sempre bem promocional. Tá? Por exemplo, a promoção desse final de semana é em cima do... Ouro piso 7mm está saindo a 15.300 o metro, madeira e colocação, tá? Gente, esse é o preço colocadinho, tá? É preço do metro quadrado. Isso. Eu tenho o trevo 7mm, que são essas três de baixo aqui, que está saindo a 15.690 madeira e colocação. Olha que bonito, hein? O piso trinca, também uma novidade no mercado, está saindo a 15.540 o metro, madeira e colocação. E nós estamos com uma promoção boa em cima do ouro piso 3mm, que está saindo a 11.300 o metro colocado. Do ouro piso, 11.300? Isso. É uma maravilha. Eu falei que preço é bom, mas realmente está ótimo. E o que você tem que fazer é o seguinte, pegar a plantinha da sua casa e já vir com a planta, com as medidas certinhas, para fechar negócio já. Além disso, eles trabalham com todos os outros pisos, como o carpete convencional, Decoflex, Lamette, Piso Mix, enfim... Pave Flex, muita coisa legal para você deixar a sua casa bem incrementada. É só até domingo, nesse final de semana, de 8 da manhã até às 8 da noite, Avenida Nova Cantareira, 1153, em Santana. E o telefone daqui é meu? 298-4630. Na sua casa tem carpete de madeira? Tem, claro. Tem? Coloque na sua também. Trevo, detalhes e decorações.